Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus de eterna misericórdia, que reacendeis a fé do vosso povo na renovação da festa pascal, aumentai a graça que nos destes e fazei que compreendamos melhor o batismo que nos lavou, o Espírito que nos deu nova vida e o sangue que nos redimiu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dileto e amado ouvinte deste programa, você da nossa comunidade diocesana de Formosa e você que faz parte da igreja em outros lugares, feliz e abençoado Domingo da Misericórdia para você e sua família. Dando sequência à meditação de ontem, do livro A Força do Silêncio do Cardeal Sara, em que ele nos chamava atenção para a questão do sagrado e do profano, no número 225 ele segue: na África, o sagrado é uma evidência para o povo cristão, mas também para os crentes de outras religiões. O desprezo pelo sagrado, que é visto como uma atitude infantil e supersticiosa por tantos ocidentais, é o sinal de uma autossuficiência de criança mimada. Não hesito dizer que os homens da igreja que querem se manter longe do sagrado estão ferindo a humanidade, privando-a da comunhão de amor com Deus. Deus quer nos comunicar sua amizade, sua intimidade, mas só pode fazê-lo se nós nos abrirmos para Ele em uma atitude justa e verdadeira. Diante do totalmente outro, o ser humano deve reconhecer sua pequenez, sua miséria e seu nada. Lembro-nos desta palavra de Jesus a Santa Catarina de Sena: eu sou o que é, tu és aquela que não é. Sem humildade radical que se expressa em gestos de adoração e em ritos sagrados, não há amizade possível com Deus. O silêncio manifesta nesse nexo de maneira evidente. O verdadeiro silêncio cristão, para tornar-se silêncio de comunhão, deve ser, antes de tudo, um silêncio sagrado. Diante da Divina Majestade, faltam-nos as palavras. Quem ousaria tomar a palavra diante do Todo-Poderoso? Quando Deus revela sua glória a Isaías, o profeta exclama: Santo, Santo, Santo. Ele emprega a palavra hebraica Kadosh, que significa santo e sagrado ao mesmo tempo. Em seguida ele exclama: estou perdido. O que poderia ser traduzido por estou reduzido ao silêncio. Os seres humanos de todas as culturas e religiões sabem que diante de Deus estamos perdidos e diante de sua grandeza nossas palavras não têm sentido algum. Elas não estão à altura do infinito. Na África, após os cantos e as danças, o sacrifício à divindade está cercado por um impressionante silêncio sagrado. É verdade que o silêncio sagrado dos cristãos vai mais longe. Tal silêncio não é uma espécie de tabu imposto por Deus para preservar ciumentamente o seu poder. Pelo contrário, o verdadeiro Deus prescreve o silêncio sagrado de adoração para melhor se comunicar a nós. Silêncio diante do Senhor Deus, exclama o profeta Sofonias. Mas o profeta Isaías é preciso: fazei silêncio para me escutar. É Deus falando no profeta. Em sua carta apostólica Orientale Lumen, de 1995, São João Paulo II recordava: todos crentes e não crentes precisam aprender um silêncio que permita ao outro, Deus, falar, quando e como quiser, e a nós compreender esta palavra. Nessa humilde aceitação do limite da criatura perante a transcendência infinita de um Deus que não cessa de revelar-se como Deus amor, Pai do Senhor
nosso Jesus Cristo, no júbilo do Espírito Santo, vejo expressa a atitude da oração. Devemos confessar que todos precisamos deste silêncio carregado de presença adorada. Bem, prezado ouvinte, são ensinamentos profundamente oportunos para nós. Quando o cardeal acena para a questão do sagrado, nós temos que perceber o seguinte: há lugares sagrados, tempos sagrados, silêncio sagrado, pessoas sagradas, e assim vai. Nós temos o tempo litúrgico, que é marcado pelo sagrado, como nós agora estamos vivendo esse tempo da Páscoa, que é importantíssimo. Semana Santa é um tempo sagrado forte, né? Os lugares sagrados são os templos, aqueles lugares que marcaram a vida de Jesus, o lugar do seu nascimento, da sua morte, a sinagoga onde ele deu início à sua vida pública, o lugar onde ocorreu o milagre de Caná. São lugares muito respeitados, muito próprios para nós cristãos. A bem da verdade, as demais religiões, elas também possuem seu lugar sagrado, ou lugares sagrados. E as pessoas sagradas são aquelas pessoas que são segregadas por Deus, são separadas por Deus e consagradas por Ele para servir a todo o povo de Deus. A bem da verdade, o batismo já nos faz pessoas sagradas, mas há aquelas pessoas que são consagradas, que mesmo com o batismo elas recebem um dom especial de ser para os outros, como sacerdote, como a pessoa religiosa com seus votos, enfim, há muitas pessoas que são consagradas, até mesmo leigos que se consagram a viver uma vida de entrega total a Deus e ao próximo, aos irmãos. Isso é a marca registrada da nossa igreja. Daí a necessidade que a gente tem de reverenciar esses momentos sagrados. Tem os objetos sagrados, um terço que você pede para ser abençoado. Os cemitérios são lugares sagrados de respeito, os templos. O sagrado, ele faz parte da nossa vida. E a gente precisa ter esse grande respeito. Quando o cardeal nos ensina acerca do silêncio sagrado, isso é importantíssimo, porque você precisa tomar consciência que mesmo dentro da Santa Missa há aqueles momentos que prevê-se um pequeno silêncio, que é um silêncio profundamente sagrado. Como isso ajuda a nossa vivência, a nossa compreensão, a nossa entrega total a Deus, com todo o nosso coração, com toda a nossa alma, com toda a nossa vida. A gente vai aprendendo e tomando posse desse conhecimento tão importante que a gente precisa passar para as crianças. Nós estamos vivendo esse paganismo, essa ausência de Deus, e tem a sua origem na família, onde as famílias já não ensinam mais as coisas de Deus aos seus filhos. Os filhos aprendem vendo os pais. Filhos que não veem os pais rezarem, que não veem os pais na fila da comunhão, da confissão, a bem da verdade, eles não vão aprender esses gestos tão profundos. Nós precisamos ter essa paciência e compreensão que o mundo cristão está diminuindo, as pessoas cristãs estão diminuindo, pois o paganismo é grande, a perseguição à fé é enorme, você tem toda uma agenda global contrária à fé, toda uma nova ordem mundial contrária à fé, aos costumes cristãos, às pautas de família, às pautas dos costumes cristãos, e muita gente embarca nisso. Muita gente que está dentro da igreja, mas que defende essas pautas, como aborto, destruição da família,
a frieza da fé, essa imposição do profano e por aí vai. O certo é que nós precisamos militar na fé com muito amor e com muita propriedade. A antífona da entrada da Santa Missa de hoje traz o versículo 2 da primeira carta de Pedro, capítulo 2, onde o apóstolo nos diz: como crianças recém-nascidas, desejai o puro leite espiritual para crescerdes na salvação. Nosso Senhor fala disso também quando diz que nós devemos ser como crianças. A criança, ela depende do adulto que cuida dela. A criança depende dos cuidados. Nós também, a nível de fé, a nível de experiência religiosa, nós temos essa necessidade desse cuidado que Deus tem para com cada um de nós pela nossa fé. Então, diante de Deus, o nosso comportamento deve ser como de uma criança que precisa do alimento que vem das mãos de Deus. Não pode ser diferente o nosso caminho. Nós precisamos nos despojar de uma bobagem, às vezes racional. Nós padres, sacerdotes, teólogos, a gente estuda muito e depois ficamos frios mentalmente, racionalmente, e queremos enquadrar a experiência religiosa, a experiência de Deus, dentro dos nossos esquemas racionais. Isso é uma bobagem. Certa vez eu conversava com um grande jurista que já falecido, de grande homem, renomado no conhecimento da ciência jurídica, e ele dizia: diante de Deus eu esqueço tudo isso, todos esses conhecimentos, porque Deus não cabe nisso. Deus é simples, Deus é humilde, Deus, ele vem ao nosso encontro e quer de nós apenas um coração humilde, um coração de criança, um coração que acolhe. A gente precisa aprender muito ainda no nosso caminho espiritual a saber fazer essas distinções. Não é a gente viver uma dialética, uma dualidade, uma esquizofrenia. Não. No meu contato orante com o sobrenatural, eu preciso me despojar de tudo aquilo que é humanamente excessivo na minha vida para ter mais acesso àquilo que é divino e quer me alcançar. Pai Santo, Deus de amor, Deus de poder, abençoa os que estão na fadiga, no cansaço, na doença e no sofrimento. Enche-nos, Senhor, com a Tua santa presença e dai-nos a fortaleza interior para Te ouvir, Te sentir e progredir na nossa fé, que é um serviço de amor e adoração ao Teu santo nome. Cura-nos, Senhor, e permanece em nós. Amém. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe do Ressuscitado, seja abençoada a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, assim seja. Amém. Fique na paz e até amanhã, se Deus nos permitir.